Fala, Brazucas Brothers! Tudo bem, seu lindo? Tudo bem, sua linda? Espero que sim. Vem comigo que hoje a gente está indo lá em Zaragoza para acompanhar o jogo de futsal Brasil versus Espanha, ao convite do meu parceiro Júnior Ribeiro, do Divulga Madrid. Então vem comigo nessa aventura. Esse cartãozinho aqui é o que dá acesso aí para que você possa entrar e pegar o transporte, que é o trem, né? Esse trem que se move aqui dentro da cidade de Madrid. Então já peguei ele, já entrei, top pra caramba, como eu gosto de ler, já levei meu livro do Augusto Cury. Já cheguei em Atocha, já pegamos aí o trem bala, olha só que top, nem parece, cara. Chega a 300 km por hora e você nem sente. Zaragoza, papito, olha só que massa, bem diferente, velho. Ó, a gente acabou de sair aqui da estação e o nosso hotel já tá aqui, ó. O Juninho, a cara de felicidade. Vou mostrar pra vocês. Uma paradinha aqui pro café. Olha só, o hotel é chique, hein? A gente tá aqui. Tem nem. Sai. Ele compreendeu, porque ó, aí volta pra Madrid, ali é a estação. Olha, pegou uma topada, cobrou tarde e aí é a estação. Olha aí que cheiro. É bem mesmo. Tá curtindo, gente? Agora sim. Só deu um chá de cadeira, né, pai? Chá de cadeirinha aí. Queria tomar café da manhã de graça, mas não deu certo, não. A gente já bateu o rango aqui. Barriga cheia, pé na areia. Vamos voltar pra dar um descanso. Depois a gente vai mostrar pra vocês lá onde a gente vai ver o jogo. Tem que andar um pouquinho agora, que ele tá batendo aquela leseira, né, Dô? Vem aqui pro sol, cair, a gente acorda. Né? Mas tá aqui, agora não deu já. Se deitar, cai, meu amigo. Já era, fica por ali mesmo. Olha o tamanho aqui da fila aqui, ó. Mas é devido aqui a essa sorveteria, que é a mais antiga, desde 1935. Com seu sorvete artesanal, top. Cara, sou curioso pra caramba. Olha o que a gente achou dentro de um shopping, ó. O César grandão, cara. Tá maluco, fiquei impressionado. Eu não sou muito fã de doce. Aí o Juninho me levou nessa marca aqui, que eu achei top, mano. E é gostoso pra caramba. Teve lá um de pistache lá, que é topíssimo. Bem crocante, gostosinho, né? Aquele doce assim, sabe? Depois a gente voltou pro hotel aqui pra ficar tranquilex. E já tivemos que pegar o beco pra ir rumo ao local. Já chegamos aqui no local do jogo, olha só, a parada que tá bem divertida, tá bem movimentada, tem atividade pra rapaziada aqui. E olha ali. Ah, moleque, já gostei, já gostei. Tem um localzinho aqui com os troféus que já ganharam na Espanha, pra as pessoas poderem tirar foto. É, aqui tem a pancarta, já tô vendo aqui que tem um brasileiro ali também, esperando. Olha a rapaziada do Brasil. Já passamos pelo controle, já indicaram pra gente que nossa comida ali na lateral, só que é somente no intervalo. A cara do Juninho aqui, ele já ficou triste já. Era comida anturante. A gente pegou a zona VIP. Olha só que top, velho, que estrutura. Acho que a gente tá lá, a seleção brasileira ali. Vou tentar chegar mais perto possível para gravar isso. Ó, a gente aqui já tá na zona VIP. Olha, Juninho. Pra ver se o parque é só depois, ó. Tem que ser mais esperto. Como é que vai ter comida aqui, não? Ai, Juninho, resenha demais. Só tem azeitona, velho. Olha só a zona VIP nossa aqui, ó. Azeitona.
Bati, eu falei que ia ser 5x2. Dá bola. We could go to California or anywhere you wanna, as long as I'm with you, I'm alright. And we don't need the drama, we'll find our own nirvana, so run away with me tonight. Cause it feels like I'm dreaming when I'm waking up next. E aí, rapaziada, fim de jogo, 5x2, acertou o placar. Já vi que não apostou. Tava ferrado, Vamos! Vamos falar com aquela galera ali, ó. Vamos lá, vamos falar com eles aqui, ó. Vocês moram aqui, não? Madrid, a gente mora em Madrid, veio de Madrid pra ver o jogo aqui, ó. 5x2, acertei, hein? Amanhã você vai também pra Teruel? Não, amanhã infelizmente não, mas vitória brasileira, certeza. Fala. Mengão campeão do mundo. Quando? Quando? Libertadores. Pera, você falou Mengão campeão do mundo. Eu falei quando? Quando que vai ser? Não sabe, não tá aí. Real Madrid pode esperar que a sua hora vai chegar. E você é de onde? Eu sou natural do Pará, mas a gente vive em Madrid. A gente veio pra cá pro jogo hoje pela manhã. Mano, tô feliz pra caramba de conhecer a rapaziada que só acompanhava pela televisão. Então é um prazer exausto estar com vocês aí. Legal. Valeu, gente. Valeu. Até os seus... Why do I make things complicated? Why do I lose all my control? I keep on letting my bad habits make us.